nunca digas nunca! Vamos começar! Bom, olha que jovem, o Pedro Lima aqui, que bonitão! Vamos lá ver. Está difícil. Vá lá, com jeitinho. O Pedro merece. Última, última, não sei qual é. Esta. Achas que essa é a última? Sim. Ai! Só conta se estiver lá. Bora lá, devagarinho. Calma. Achas que é assim? Apanha rápido com a juta aqui. Esta. Tens a certeza que é o que está aqui? Tens 15 segundos. É isso? Está certo, ele aqui tem barbas brancas. Ele aí tem barbas brancas. Então vá, vamos cá. Vamos lá ver. Ora bem, eu assim, olhando para aqui à primeira vista, também vou ser muito sincero, não faço... Oh, Pedrinho! Não faço ideia nenhuma... Não faço ideia nenhuma de qual é que é a ordem certa, ok? Portanto, neste momento, acho que é aquele momento em que eu vou pedir uma ajuda. Queres pedir uma ajuda? Quero. Vamos lá ver, vamos lá. Uma ajudinha, então. Vamos lá ver quem é que nos ajuda. Ora bem, preciso de uma ajuda. Será que vou ter ajudas agora ou não? Vamos lá ver. Eu tenho aqui a ajuda ideal. Olha o Pedro Lima! Tenho aqui a ajuda ideal. Olha o Pedro Lima! Pedro Lima! Preciso da tua ajuda. Estás bem? Pedro. Preciso nadar. Preciso ensinar a nadar. Bom. Queres-nos aqui ajudar a ver se isto está por ordem correta. Primeiro vamos começar aqui por esta foto magnífica. Que momento da tua carreira foi este? Conta-nos lá. Pá, tenho mais cabelo agora do que nesta altura. Olha. Mas vamos começar por esta aqui. Esta fotografia é só daqui a 5 anos. É quando eu vou ter mais cabelo. Ficou vidrado na história do cabelo. Homens, os homens. Estavas com o cabelo todo puxado atrás. Era. Era esta mais antiga. Esta é a foto mais antiga? É. Esta está correto? É. Então, 10 pontos nesta. 10 pontos! Aquela ali com aquele arzinho de playboy. Bem, viste sacar as medidas todas, Pedro. Como é que era? O que é que estavas a fazer? Não sei, daquela altura, digo eu. Não é daquela altura. Ah, não. O que é que tu fazias aqui? Eras mannequin. Exatamente. Essa fotografia, acho eu, foi no Brasil, em São Paulo. Ai, que interessante. Que eu tive a trabalhar em São Paulo. Muito bem. E esta é mesmo a segunda fotografia? É. Está certo? É, ok. 20 pontos! Maravilha! Ana, 20 pontos! E agora, esta que tu dizias, que é a última? Esta é daqui a 5 anos, que é quando eu vou careca. Qual é que é? A terceira, então, Pedro? Da TV? Esta fotografia? Não, eu acho que isto é uma fotografia do João Silveira Ramos de um teste qualquer que eu fiz, ou uma peça de teatro, uma coisa assim do género. Mas é a terceira, está certo? É. É a terceira, olha bem para as outras. É a terceira, é. Por ordem cronológica. Eu disse que era. E a outra? E esta? Se esta é a terceira, esta é o quê? Essa é a quarta. O que é que diz aqui? Diz uma marca qualquer? Ah, não. Não? Espera lá. Rebenta a bolha. Está todo baralhadinho. Está todo baralhadinho, Pedro. Então o que é que está a acontecer? Rebenta a bolha. Pois não, esta troca com esta. Esta troca com esta. Portanto, a terceira e a quarta estão erradas. Pronto. Ah, eu vim aqui para ajudar, não estou a ajudar nada, pelos vistos. Para já tens 20 pontos. Anda para aqui, vem para o pé de mim. Vem para o pé de mim. Não, sabes como eu fui induzido em erro. Daqui, com mais cabelo que eu. Mas bom, ainda faltam duas. Ainda faltam duas. Portanto... Ordenar aquelas duas. Está correto assim, Pedrinho? Está. As duas últimas. Está. Está? Está. Aquela está. É de uma novela, não é? Aquela é do Espírito Indomável. É. Grande Papão. Primeiro. Como é que se chamava? O Tristão. Sério? Tristão Moreno. O Tristão. E a outra é do Beijo do Escorpião. Que fizeste comigo. Verdade. Não te lembravas. Não te lembravas que fizeste. Não te lembravas que eu entrava. Não sabia que tu tinhas entrado. Sabia que era o que era. 40 pontos. 40 pontos. Muito bem.
Muito obrigado.